noite, Canção Nova. Sem medo de errar, que tua casa, Senhor, é melhor pra mim que qualquer lugar. Só em comunhão contigo eu encontro a minha paz. Quero te levar comigo a qualquer lugar. Pode me Senhor, vale mais que uma vida inteira, longe do teu amor. Minha vida em tua presença, Senhor, me sentindo em alegria plena, vivo pra teu louvor. Comigo pra cima, Senhor. Boa noite, minha gente. Segurando a palma comigo. Chegou como quem chega pra ficar. Chamou meu nome, me estendeu a mão. Perguntou-me se eu queria ir um pouco além do que já pude ir. Não sei dizer ao certo como foi, tampouco sei o que ele viu em mim. Só sei dizer que já não posso mais ser o que sou se ele não for em mim. Venha ver, conhecer esse Deus que mudou minha vida. Venha ver, ele fez o que foi.
fase que sempre fará. Um Deus que é amor, que não se prende no que a gente não alcançou, mas com seus olhos no que a gente procurou, e faz a esperança o sol da vida inteira. Um Deus que se inclina ao chão e faz chegar aquele que não soube achar, fazendo ver quem antes não podia ver, podendo alcançar a luz que se perdeu escuro. Um Deus que preferiu trocar mil reinos por meu pobre coração, e na proeza de me amar sem ter razão, me ensina a amar também, cessando a solidão. Esse Deus que mudou minha vida, venha ver, Ele fez o que faz e o que sempre fará. Mudando a história, mudando a história. Um Deus que é amor, que não se prende no que a gente não alcançou, mas põe seus olhos no que a gente esperança no sol da vida inteira. Um Deus que se inclina ao chão e faz chegar aquele que não soube achar, fazendo ver quem antes não podia ver, mas quem se perdeu escuro. Um Deus que preferiu trocar mil reinos por meu pobre coração, e na proeza de me amar sem ter razão, me ensina a amar também, cessando a solidão. Tá bonito, canção nova. Cadê a palma comigo? Anjos sobre nós,
abençoa todos que esperam em vós. Manda teus anjos pra nos ensinar pra te louvar e glorificar. Quando acordo, olho o céu. Todas as manhãs, tu és o meu Senhor. Levantai-nos, ó meu Deus, estende tuas mãos. Tu és o meu refúgio, as minhas opressões, Senhor. Confio em vós. Hosana Brasil, poder encher o nosso coração de gratidão, que é isso que faz a vida ser mais leve. A certeza de que Deus nos ama já é motivo de sobra para a gente agradecer. Vão cantar comigo? Bem bonito. Como é bom sentir o teu amor tocar em mim. Como é bom sentir teu amor tocar em mim. O teu amor tocar em mim. Como é bom sentir o teu amor tocar em mim. Como é bom sentir o teu amor tocar em mim. O teu amor tocar em mim. Brisa suave, vento impetuoso, chama que queima e purifica, fogo que devora. Brisa suave, vento impetuoso, chama que queima e purifica, fogo que devora. Como é bom sentir o teu amor.
tocar em mim. Como é bom sentir teu amor tocar em mim. O teu amor tocar em mim. Como é bom sentir o teu amor tocar em mim. Como é bom sentir o teu amor tocar em mim. O teu amor tocar em mim. Brisa suave, vento impetuoso, chama que queima e purifica, fogo que devora. Brisa suave, vento impetuoso, chama que queima e purifica, fogo que devora. Teu amor tocar em mim. Teu amor tocar em mim. Brisa suave, vento impetuoso, chama que queima e purifica, fogo que devora. Brisa suave, vento impetuoso, teu amor. Tá bonito, pode ser mais forte. Como é bom sentir o teu amor tocar em mim. Olha, da mesma forma como o nosso corpo precisa de vacina para ganhar a imunidade, para não morrer de qualquer coisa, essas doenças que são simples, que uma vacina pode salvar, nosso corpo precisa de vacina. Desde quando nós somos crianças, a gente vai começando a ganhar a imunidade. Mas eu sempre digo que a saúde espiritual, ela também precisa de algumas vacinas ao longo da vida. E a primeira delas, a que nos imuniza para tudo que pode nos destruir da vida, é a certeza de que Deus nos ama. Ensine alguém isso. Talvez seja o detalhe mais bonito de ser colocado no coração de uma pessoa. A certeza de que ela é amada por Deus. Sim, porque às vezes a nossa destruição, ela nos chega quando nós não sabemos ou quando estamos esquecidos que somos amados por Deus. Porque o amor de Deus, ele funciona na nossa história como amor próprio. Quanto mais você acredita que Deus te ama, muito mais condições você vai tendo de se amar. E quem se ama tem a imunidade mais poderosa contra as ciladas do inimigo. O diabo não pode fazer muita coisa num coração que se ama e se respeita. Pode observar. As destruições que o diabo oferece, elas sempre encontram espaço para crescer em pessoas em que não estão se amando, que estão vivendo um processo de desrespeito pessoal.
Você sabe disso, eu não preciso ficar dizendo muito. Basta você revirar algumas páginas passadas da sua história e você vai ver o quanto você se tornou um alvo fácil para os diabólicos de plantão no momento em que você não se amava, que você não se respeitava. E nessas mesmas páginas que te mostram o quanto você foi um alvo fácil para o diabo, nas situações diabólicas que existem pelo mundo o tempo todo, você também vai descobrir como você foi forte para dizer não àquilo que lhe destruía, porque a sua dose de amor próprio estava em dia. É por isso, minha gente, que a nossa vitória passa o tempo todo pela experiência de sermos perdoados. O perdão é a dinâmica da maturidade. Ele está no eixo da maturidade espiritual, da maturidade emocional, porque é quando a gente se perdoa daquilo que a gente não soube viver, que a gente se prepara para um novo tempo. Como nascer de novo? Toda vez que você perde tempo, esquecendo do valor que você tem, toda vez que você passa uma boa parte da vida se acusando daquilo que você não soube fazer certo, daquilo que você não acertou, Deus perde a oportunidade de cuidar do seu jardim. É tão importante você ter coragem de acreditar nisso. Eu sei que é difícil. Você acha que eu também não enfrento esse desafio todos os dias? Eu olho para mim, eu sei o tanto de defeitos que eu tenho. Quantas fragilidades moram aqui. E acreditar que Deus me ama não é fácil. Eu já guardei tantas informações desagradáveis sobre mim que me chegaram pelos outros. Eu fui tão machucado pela vida, eu fui tão machucado pelas pessoas, e eu sou essa mistura de tudo isso. Eu preciso acreditar que Deus me ama, mesmo eu sendo tão fracassado em tantas coisas, e acreditando no fracasso que chegou à minha vida porque outros me acusavam disso o tempo todo. Eu sempre gosto de dizer isso. Eu tenho uma profunda identificação com aqueles que não entram pela porta da frente, porque eu nunca pude entrar pela porta da frente. Eu também nunca fui muito acreditado. E não estou dizendo isso aqui para me lamentar, não. Estou apenas dizendo que se hoje Deus me coloca num meio diferente para estar com pessoas diferentes, é porque eu fui achado da mesma forma. E seria uma incoerência da minha parte não ter um profundo respeito por todos os que passam pelo meu caminho, por mais diferentes que eles sejam de mim, porque eu também um dia fui achado por Jesus assim, na beira da estrada. Eu não estava no caminho principal, eu estava na beira da estrada. E desde então eu descobri que o meu sacerdócio é andar pela beira da estrada, lá onde eu também fui achado, porque há tantos como eu necessitados de serem olhados nos olhos e de receberem essa notícia, que Deus ama, que Deus não se cansa de amar, que não há nenhum erro que nós tenhamos cometido na vida que possa retirar-nos da certeza do amor de Deus. Não há nada. E eu tenho consciência que a minha espiritualidade consiste em acender naqueles que estão cansados a chama de um novo tempo. Dizer aos que ainda não sabem, ou recordar os que estão esquecidos, que Deus não desiste de nós. Deus não desiste de mim. Deus não desiste de você. Eu sei que às vezes nós ficamos desistindo de nós. Eu sei que às vezes você desiste de você, porque você sofre do mesmo mal que eu já sofri muito, que é ser olhado de um mesmo jeito pelas pessoas que te conhecem. Aquele olhar que paralisa, sabe? Aquele olhar que diz, ixi, eu já sei como você é. Isso é terrível. Às vezes nós precisamos a chance, apenas de uma chance, de um olhar que nos olhe como se fosse o primeiro dia de nossa vida. Às vezes é só isso que nós precisamos. Quebrar a força dos olhares que nos viciam naquilo que nós já sabemos de nós.
É tão cruel você encontrar pessoas que ainda não chegaram ao melhor de si, porque elas estão numa ambiência desanimadora. Elas estão cercadas de pessoas que olham para elas de um mesmo jeito, de um jeito viciado, paralisante. Por isso que às vezes é bom você sair de casa e vir passar um final de semana aqui, para você descansar um pouco dos olhares que te olham de um mesmo jeito. E aí você tem um poder evangelizador maravilhoso, que é a sua capacidade de olhar. Sempre gosto de dizer isso, minha gente. O primeiro gesto evangelizador, nós que somos cristãos, não é dizer nada ao outro, é olhar para ele. Porque o que faz o outro ficar à vontade diante de nós, não é o que a gente diz, mas é a maneira como a gente olha. Eu sei muito bem se sou bem-vindo, não é quando o outro me diz seja bem-vindo. Porque pode ser que a palavra esteja dizendo uma coisa e o olhar dizendo outra completamente diferente. Era o que Jesus fazia. Às vezes Jesus não tinha tempo de dizer uma palavra para aquela pessoa, mas ele podia olhar. Ah, e o olhar dele era sempre um olhar renovador. Um olhar que colocava coragem em quem o recebia. Um olhar que desafiava tudo aquilo que aquela pessoa já havia encontrado de si. Um olhar que quebrava o poder viciante dos olhares que paralisam, que nos amedrontam e que às vezes nos fazem pensar que só podemos ser essa pequena porção que já achamos de nós mesmos. Não. Você é muito mais do que você já achou de si. Você está apenas começando. Você está apenas começando. Ouse acreditar. Ouse acreditar que o melhor que há em você ainda não veio à tona. Ouse acreditar que hoje o olhar de Jesus é para você, que já está desanimado de si, que coleciona fracassos, que coleciona decepções. Ouse acreditar que hoje esse olhar é para você. Ouse pensar que tudo isso aqui foi colocado, foi pensado, para que nessa noite você fosse visitado, visitada, pela certeza do amor de Deus por você. Então exerça o seu poder evangelizador agora. Olhe com amor para quem você pode. Isso. E se desse olhar nascer um abraço, que o faça. Às vezes essa pessoa saiu de casa para receber esse abraço agora. Para receber esse olhar. Isso. Distribua gestos amorosos. Nós somos todos iguais, minha gente. Todos nós somos frágeis. Que nenhuma prepotência, que nenhuma arrogância espiritual sobreviva entre nós. Que nós tenhamos sempre diante dos nossos olhos a certeza de que a nossa fraqueza, a nossa miséria, ela não pode nos desanimar, mas ela precisa nos irmandar. Eu, quando sei que sou fraco, eu preciso olhar para aquele que está do meu lado com misericórdia, porque eu sei que ele enfrenta as... Para eu, movido pela arrogância, eu tenho uma facilidade imensa de condenar no outro aquilo que eu não suporto em mim. Às vezes, por causa de uma vaidade espiritual, eu tenho uma facilidade imensa de gritar as fraquezas do outro, porque na verdade estou querendo sufocar as minhas. Às vezes tenho uma facilidade imensa de condenar naquele que está fora de mim, porque condenando, julgando pedra, é uma maneira que eu tenho de me esquecer, ainda que por uns instantes, que eu sou capaz de cometer um crime muito pior que ele. Não. A nossa fraqueza não pode nos colocar arrogantes. A psicologia nos ensina que onde existe insegurança, lá existe agressividade. As pessoas mais agressivas são as mais inseguras, porque a agressividade é uma forma que elas têm de sobreviver.
Mas nós não vamos nos render a isso. Eu não vou parar no rosto agressivo. Eu não vou ter medo da agressividade de ninguém. Eu vou oferecer o meu amor. Eu vou oferecer aquilo que eu sei que já está curado em mim. Porque não há uma maneira mais honesta de viver o Evangelho senão partilhando aquilo que eu recebo todos os dias. Eu recebo perdão, minha gente. Eu recebo misericórdia. Eu sou um filho da fraqueza, mas eu também sou um filho do céu. E eu não me canso de oferecer isso a quem passa por mim. Então, certos de que somos fracos, miseráveis, a gente acolhe melhor o que passa pela nossa vida. Deus ama você. Deus ama você. Deus ama você. E diga, sua cara não ajuda. Seu passado lhe condena. Mas eu tenho uma boa notícia para lhe dar. Você é filho do céu. Deus ainda não desistiu de você. Deus ainda não desistiu de você. Como é bom sentir. Como é bom sentir teu amor tocar em mim. Brisa suave, vento impetuoso, chama que queima e purifica, fogo que devora. Brisa suave, chama que queima. Pode ser mais forte, acredite nisso. Brisa suave, vento impetuoso, chama que queima e purifica, fogo que devora. Bonito, minha gente. Ombro peito assim comigo. Deus cuida de mim. Deus cuida de você. Deus cuida de nós. Não há nada, absolutamente nada, que nós tenhamos feito que modifique essa decisão de Deus nos amar. Nada. Absolutamente nada. Eu preciso abrir um pouco aqui. Eu preciso aprender um pouco ali. Eu preciso aprender mais de Deus, porque Ele é quem cuida de mim. Se uma porta se fecha aqui, outras portas se abrem. Porque Ele é quem cuida de mim. Deus cuida de mim. Deus cuida de mim. Na sombra das suas asas, Deus cuida de mim. Eu amo a sua casa e não ando sozinho. Não estou sozinho, pois sei. Deus cuida de mim. Deus cuida de mim. Na
na sombra das suas asas, Deus cuida de mim. Eu amo a sua casa e não ando sozinho. Não estou sozinho, pois sei, Deus cuida de mim. Se na vida não tem direção, é preciso tomar decisão. Sei que existe alguém que me ama, Ele quer me dar a mão. Se uma porta se fecha aqui, outras portas se abrem ali. Eu preciso aprender mais de Deus, porque Ele é quem de mim. Deus cuida de mim, oh, oh, Deus cuida de mim, na sombra das suas asas, Deus cuida de mim, eu amo a sua casa. Sozinho, pois sei, Deus cuida de mim. Oh, oh, Deus cuida de mim, na sombra das suas asas, Deus cuida de mim. Eu amo a sua casa. Sozinho, pois sei, Deus cuida de mim. Sem medo de errar, Deus já cuidou de você através de alguém que você tem ao seu lado hoje aqui. Já? Essa é a forma histórica. Já através de mim também? Que bom. Fico honrado em saber. Que às vezes nós pensamos a presença de Deus na nossa vida, a sua proteção, sempre como uma presença espiritual, sobrenatural, sim. É essa presença que nos antecipa em tudo. Santo Agostinho dizia que até o amor com que a gente ama, Ele já nos deu. Então Ele vem antes de tudo. Santo Agostinho dizia que para eu me arrepender de um pecado, eu já tenho que estar movido pela graça do Senhor. Tudo em mim é precedido por Ele. Então se eu sou capaz de fazer uma caridade, é porque antes Deus está sendo caridoso em mim. Ele está me dando a caridade para eu fazer. Nada nasce de mim sem antes ter, que seja bom, claro, que antes não tenha originado nele. Mas aí eu também posso pensar em como Deus me visita através dessas pessoas que acolhem essa presença dele e que se tornam benditas por onde passam. Você sabe que essa é a grande vocação cristã. É a gente tomar consciência do Deus que nos habita. Eu sou Jesus de novo, sem nenhuma vaidade, mas com responsabilidade eu posso dizer. Porque sou cristão, eu sou Jesus de novo. Não é lindo isso? Jesus passeia pelo mundo. Jesus anda pelo mundo com as suas pernas. Jesus age no mundo pelos seus braços. Deus, Jesus, sorri ao mundo pelo seu sorriso.
Então tome consciência disso. O seu corpo é um templo sagrado. E tudo que você fizer, intencionado, sabendo dessa presença de Deus que lhe habita, é Deus fazendo através de você. Eu tenho pedido muito a Deus uma graça. Porque existem coisas que todos nós vimos. Você de repente passa, você vê uma situação e todo mundo quer ajudar. E você quase que não faz porque, já tem muita gente fazendo. Mas preste atenção. Existem algumas coisas que Deus vai permitir que só você veja. Sabe por quê? Porque Ele quer estar lá, através do seu corpo. Ele quer agir na vida daquela pessoa e daquela situação através de você. Então a gente precisa ter essa responsabilidade. Quando você perceber que existe um irmão, que existe uma pessoa amiga, um pai, uma mãe, alguém que passa pelos seus olhos com uma dor que precisa ser curada, com uma lágrima que precisa ser chorada, pensa, opa, é Deus me mostrando que eu sou responsável para curar essa dor agora. E não fica com espírito de vítima, de piquititinha, eu não consigo, não tem nada disso. Você é grande, rapaz. Você é grande, mulher. Tudo pode naquele que lhe fortalece. Deus está em você. E você pode ter certeza que você vai livrar um irmão da droga, um amigo da droga, uma amiga de uma prostituição. Você vai livrar sim de uma gravidez indesejada. Quantas vezes você que é menina precisou ouvir uma palavra dura daquela sua amiga que olhou e falou assim: larga esse embuste, ele não é para você, ele não gosta de você, cria vergonha nessa cara que está feio. Não tem essa frase? Para que está feio, não é? E você percebeu que aquela voz era Jesus dizendo para você. É tão interessante isso, minha gente. Deus fala hoje aos nossos jovens com a língua que ele sabe ouvir. Ou você acha que ele vai falar com voz de trovão, com aqueles discursos todos elaborados? Não. Seu filho vai entender hoje. Seu filho vai entender quando é a voz de Deus, é quando aquilo que estiver sendo dito for para o bem dele e de uma forma que ele entende. Inclusive com essa frase: para que está feio. Você não nasceu para ser capacho dele. Valorize-se. Passa uma tintura nesse cabelo que está horroroso. Vamos levantar. Vamos fazer uma caminhada. Vamos emagrecer uns quilos. É Jesus falando na nossa vida. Vamos cuidar desse colesterol. Vamos cuidar desse colesterol. Você está comendo demais. Você precisa fazer uma dieta. Não tem nada dessa história. Não é questão estética, é saúde. Eu quero que você viva muito ao meu lado. Tem uns amigos meus que eu falo, que eu vejo que eles não têm disciplina nenhuma. Eu falo: se eu chegar lá, se eu souber que você morreu, eu quero estapear aquele defunto e falar: eu te avisava, infeliz. Eu te avisava que você não cuidava da saúde. Eu te avisava que você não fazia o exame das mamas, não apertava essas mamas toda hora que precisava apertar para saber se tinha alguma coisa de errado. Aí vai embora, morre antes da hora. É a vontade de Deus. Não é vontade de Deus, não, é descuido humano. Deus nos deixou livre, mas Ele mandou que a gente se cuidasse. Então às vezes a voz de Deus vem para nos proteger com um amigo que liga, que fala, que olha nos olhos e diz aquilo que a gente precisa ouvir. Vamos estudar. Vamos crescer. Vamos trabalhar. Você está muito preguiçoso. Vamos lá. Então eu tenho certeza, não tenho dúvida disso que eu estou dizendo para você. O fruto mais bonito do cristianismo na nossa vida, nós somos realmente cristãos quando nós olhamos para o lado e a gente percebe que nós estamos rodeados de bons amigos. O EJC lá da minha terra, lá da minha cidade, Formiga, que está aqui presente. Quando eu vejo esses agrupamentos, quando vocês saem de casa, pode observar isso, minha gente. Comece a prestar atenção como Deus trouxe bons amigos para a sua vida.
quando existe o cristianismo de verdade, quando ele não é hipócrita, que existe cristianismo hipócrita também entre nós, grupo de oração onde um quer comer a cabeça do outro, as equipes de liturgia que ficam se engalfinhando na sacristia, depois vai tudo santamente rezar lá na frente. Não, eu não estou falando disso. Eu estou falando quando o cristianismo passa pelas nossas veias, entra na nossa cabeça, arranca de nós tudo aquilo que nós temos de ruim e nos aproxima uns dos outros com amor, com caridade, com fraternidade. Pode observar. Se você estiver construindo amigos que estão preocupados com o bem-estar da sua alma, o seu cristianismo está sendo fecundo. É um excelente parâmetro para nós sabermos. Eu acabei de sair da casa de uma amiga e nós estávamos lá jantando, que toda vez que a gente vai lá, a gente vai é para comer mesmo. Nós não temos vergonha de falar. E uma outra amiga, que é a Alice Venturi, a nossa fotógrafa, ela disse assim: como eu gosto dessa casa, a casa da Carla. E eu falei: eu também amo esse lugar. Eu falei: mas a casa só é assim porque a dona é assim. Aí a Alice usou uma frase muito bonitinha, ela falou assim: engraçado, eu entro aqui, eu parece que eu escuto assim: calma, vai ficar tudo bem. É assim mesmo. Uma casa, uma pessoa, representa isso quando a gente chega. Aí você entende por que às vezes você quer tanto estar com aquela pessoa. É porque ela lhe faz sentir isso. Quando eu chego perto de você, parece que vai ficar tudo bem. Mesmo que a vida esteja difícil para mim. Não é assim, minha gente? Amigo é o melhor lugar. Amigo é o melhor lugar. Porque ele é o resultado da vida cristã bem vivida. Porque para ser bom amigo tem que ser fiel. Para ser bom amigo tem que ser justo. Para ser bom amigo não pode ter interesses em destruir o outro. Então, para a gente ser um bom amigo, a gente já tem que ter passado em todos os crivos do cristianismo. E é por isso que eu digo que quando nós identificamos que nós estamos rodeados de bons amigos, é porque o nosso cristianismo está sendo bem vivido. Diferente daquela pessoa que está rodeada de colegas, que não tem comprometimento com o crescimento dela. É só para a balada, só para a festa. Se precisar dela, não pode contar. Então não tenha dúvida disso. Deus te sustenta através dos amigos que Ele põe na sua vida. E toda vez que você fala: o Senhor é meu pastor e nada me faltará. Faltará? Não, é faltará. O Senhor é meu pastor e nada me faltará. Tenha a simplicidade de pensar que quando o Senhor é seu pastor, Ele está sendo pastor na sua vida através de muitos pastores amigos. Muitos pastores amigos. E são eles que nos ajudam a atravessar o vale das sombras. São eles que nos ajudam a atravessar o mar vermelho. Quando a força da maldade ronda aqui, quando a sombra da tristeza cai em mim, quando chegam as batalhas que atormentam o coração, eu me lembro que Tu és minha proteção. Nas pedras das estradas onde andei, nas perdas que enfrentei para ser quem sou, no pranto derramado, nos fracassos que eu vivi, comigo estavas todo o tempo ali. O Teu amor me basta, o Teu olhar me alcança, em Teu colo sou criança, o Teu prazer é me guardar, e sob a Tua graça eu ponho a minha vida. Quando eu não tenho saída, Tua voz me faz voltar. O Teu amor me basta.
teu colo sou criança, o teu prazer é me guardar. E sob a tua graça eu ponho a minha vida. Quando eu não tenho saída, tua voz me faz voar. Nas pedras das estradas onde andei, nas perdas que enfrentei pra ser quem sou, no pranto derramado, nos fracassos que eu vivi, comigo estavas todo o tempo ali. O teu amor me basta, teu olhar me alcança, em teu colo sou criança, o teu prazer é me guardar. E sob a tua graça eu ponho a minha vida. Quando eu não tenho saída, tua voz me faz voltar. O teu amor me basta, o teu olhar me alcança, em teu colo sou criança, o teu prazer é me guardar. E sob a tua graça eu ponho a minha vida. Quando eu não tenho saída, tua voz me faz voltar. Me faz voltar. Quando a solidão doeu em mim, quando eu não soube compreender a vida, tu vieste compreender por mim. Quando os meus olhos não podiam ver, quando eu não tinha mais amor no peito, teu amor me ajudou a amar. Quando os meus sonhos iam desmoronar, me trouxeste outros pra recomeçar. Quando me esqueci que era alguém na vida, teu amor veio me relembrar. E Deus me ama, eu não estou só. E Deus cuida de mim. Quando fala pela tua voz e me diz coragem, comigo. Deus me ama, eu não estou só. E Deus cuida de mim. Quando fala pela tua voz, tem alguém que merece ouvir isso hoje, você? Tem? Quando a solidão doeu em mim, quando meu passado não passou por mim, quando eu não soube compreender a vida, tu vieste compreender por mim. Quando os meus olhos não podiam ver, tua mão segura. Quando eu não tinha mais amor no peito, teu amor me ajudou a amar. Quando os meus sonhos se desmoronar, me trouxeste outros pra recomeçar. Quando esqueci que era alguém na vida, teu amor me ajudou, me fez relembrar. Que às vezes a gente tá esquecido, aí chega o outro, nos dá uma sacudida. Que gesto evangelizador maravilhoso que não passa pela palavra. Sim, às vezes Deus vem para nos sacudir, passar um sabão na nossa cara, para poder dizer as verdades que nós precisamos ouvir, para ficar acordados de um jeito certo, que às vezes nós estamos acordados, mas de um jeito errado. Às vezes nós estamos anestesiados, e a vida não pode dar certo para quem vive anestesiado. O anestesiado até suporta a dor, mas ele não
Ele não vive o processo da dor. E às vezes, minha gente, Deus precisa nos sacudir através desses irmãos. Deus precisa nos acordar. Porque às vezes nós estamos esquecidos do valor que nós temos. Nós estamos esquecidos que Deus nos ama. Meu amor veio me relembrar que Deus me ama. Eu não estou só. E Deus cuida de mim quando fala pela tua voz e me diz coragem. E Deus me ama, eu não estou só. E Deus cuida de mim quando fala pela tua voz e me diz coragem. Uma salva de palmas para esses amigos que a vida nos deu, para esses irmãos que Jesus nos permitiu conhecer depois de crescidos. Às vezes é mais fácil reclamar da sorte do que na adversidade ser mais forte. Querer subir sem batalhar, querer carinho sem se dar, sem olhar do lado. Já imaginou de onde vem a luz de um cego? Já cogitou descer de cima do seu ego? Tem tanta gente por aí na exclusão e ainda sorri. Tenho me perguntado, pra ser feliz, o que é que o ser humano necessita? O que é que faz a vida ser bonita? A resposta, onde é que está escrita? Pra ser feliz, o quanto de dinheiro eu preciso? Como é que se conquista o paraíso? Quanto custa pro verdadeiro sorriso brotar do coração? Talvez a chave seja a simplicidade, talvez prestar mais atenção na realidade. Por que não ter como lição o exemplo de superação de tantas pessoas? O tudo às vezes se confunde com nada, no sobe e desce da misteriosa escada. E não tem como calcular, não é possível planejar, não é estratégico. Pra ser feliz, o que é que o ser humano necessita? O que é que faz a vida ser bonita? A resposta, onde é que está escrita? Pra ser feliz, quanto de dinheiro eu preciso? Como é que se conquista o paraíso? Quanto custa pro verdadeiro sorriso? Pra ser feliz, do que é que o ser humano necessita? O que é que faz a vida ser bonita? Onde é que está escrita? Pra ser feliz, o quanto de dinheiro eu preciso? Como é que se conquista o paraíso?
custa pro verdadeiro sorriso. E às vezes a gente põe um preço tão caro para esse sorriso. Injustamente. Sem perceber que o fazemos. Quantas vezes eu me deparo com pessoas estabelecendo metas impossíveis para seus sorrisos. Metas impossíveis de felicidade. Ah, eu vou ser feliz no dia que isso acontecer. E se esse dia não chegar? O poeta nos ensina que o caminho também é um lugar. E a beleza da vida consiste em perceber aquilo que nós estamos recebendo. Uma das belezas do Hosana é que a gente não vem para pedir. A gente só vem para agradecer. Observe como é fácil conviver com uma pessoa cheia de gratidão. E como é difícil conviver com uma pessoa cheia de rancor. Porque gratidão não ocupa espaço, pelo contrário. Ela abre espaços. Você olha para aquilo que não deu certo e você perdoa e você sabe que aquilo não precisa mais ser determinante, que o lugar de ser feliz é agora. Não é justo acorrentar-me num passado que não me permite ser feliz hoje. Nem tampouco não é justo aprisionar-me no futuro que eu nem sei se vou ter. Eu não sei se eu tenho dia de amanhã, minha gente. Eu tenho compromissos para amanhã, tenho. Mas eu só tenho agora com vocês. É a única coisa que da vida eu tenho de verdade. Pode ser que você esteja perdendo a oportunidade de ser feliz. Porque você fica se projetando no futuro, ou então remoendo um passado, e esquecendo que o único tempo da vida é agora. Ah, padre, mas eu estou tão sem dinheiro. Posso dizer uma coisa para você? Aprenda antes que seja tarde. Às vezes na vida, é melhor a gente comer um pão na chapa, um café com leite, bem acompanhado, do que um banquete sozinho. Eu sei que vocês vêm para aqui e ninguém desfruta de luxo na Canção Nova. A Canção Nova não é especialista em oferecer luxo. Às vezes dormem amontoados nas barracas, dormem amontoados nos beliches. Aquele quarto com 8 pessoas, das quais 4 estão com diarreia, por causa de uma empada infeliz, estragada. Aquele perrengue horroroso, mas que você guarda no coração para nunca mais esquecer, porque valeu a pena. É isso, minha gente. É isso. Felicidade é esse susto. É essa oportunidade que você tem de desfrutar da vida, aquilo que ela está oferecendo. Luxuoso, sabe o que é luxuoso? É você estar bem acompanhado. Você estar cercado de pessoas que você ama. Isso é luxuoso. Os momentos mais felizes da minha vida eu vivi de chinelo. Eu vivi descalço. Os momentos mais especiais da minha vida foram desfrutados com muita simplicidade. São aqueles momentos que a gente não esquece mais, porque a gente sabe que a vida valeu a pena. Nas minhas peregrinações, a oportunidade que eu tenho de ver as pessoas retirando os sonhos da gaveta, pagando em 40 prestações sem acréscimo, mas felizes porque estão ali. Como é lindo ver uma pessoa despertar-se. Não importa o preço. Não precisa ser caro nem barato. Só precisa ser verdadeiro. Outro dia descobri que a minha cuidadora paga um plano funerário. E eu perguntei para ela: mas pelo amor de Deus, o que faz uma pessoa
o que faz uma pessoa pagar um plano funerário? E ela virou e falou assim, porque eu não quero dar trabalho para ninguém. E eu disse para ela, pois minha filha, se tem uma coisa que me alegra, é que quando eu morrer eu não serei um problema meu. Troca o plano funerário por uma viagem. Vai fazer feliz o seu coração. Vai ser feliz. É o que Jesus dizia. Modifique a sua vida. Modifique a sua percepção. Pare de guardar a felicidade para amanhã. É agora. Felicidade não é um bem estocado. Estocável. Ela não aceita ser guardada. Felicidade não aceita ser guardada. Diga comigo. Felicidade não aceita ser guardada. A de hoje é de hoje. Amanhã será outra. Para ser feliz, do que é que o ser humano necessita? A verdade, a resposta. Onde é que está escrita? Para ser feliz, o quanto de dinheiro eu preciso? Como é que se conquista o paraíso? Quanto custa pro verdadeiro sorriso? Para ser feliz, o que é que o ser humano necessita? O que é que faz a vida ser bonita? Onde é que está escrita? Para ser feliz, quanto de dinheiro eu preciso? Como é que se conquista o paraíso? Quanto custa pro verdadeiro sorriso? Você conhece quem está do seu lado ou não? Você conhece? Você sabe o que, é que ela já viveu? O que, é que ela já passou? Sabe ou não? Você sabe quanto custa esse sorriso que ela está dando agora? Ah, se você pudesse contar, né? Não tem aquela música? Você não sabe o quanto eu caminhei para chegar até aqui. Ixi. Eu não tenho a menor ideia do quanto você precisou chorar para esse sorriso estar no seu rosto hoje. Você não faz ideia de quantos caminhos tortuosos essa pessoa que você tem ao seu lado precisou percorrer. Quantas lutas, quantos desafios. Eu posso te pedir uma gentileza? Olha bem no rosto dela. Faça um bloquinho, isso. Faça um miolinho. Não olha para mim não, que agora eu não quero ver você. Quero que você veja quem está do lado. Eu quero lhe pedir um gesto muito simples. Uma salva de palmas para essa pessoa. Olha bem para ela, essa salva de palmas é para ela. Para tudo aquilo que ela já enfrentou. Para tudo aquilo que ela passa todo dia. Por ela estar dando conta da vida. Diga assim, uma salva de palmas para mim. Porque só Deus sabe o que eu já passei. Quem aqui consegue voar? Mas a gente é anjo de uma asa só. Então, como eu só tenho uma, eu preciso abraçar um outro para poder voar. Então abraça o irmão que vai te ajudar a voar aí. E nós vamos fazer dos pássaros agora. Vamos lá. Voar no Senhor. Isso, minha gente. Vamos lá, canção nova. Para voar nas asas do Senhor. Levando o irmão junto. Tá bonito.
Quero ver depois esses braços se levantando para fazer um movimento do crescimento em nós. Sei que os que confiam no Senhor revigoram suas forças. Posso até cair ou vacilar, mas consigo levantar, pois recebo dele asas. E como águia me preparo pra voar. Eu posso ir muito além de onde estou. Nas asas do Senhor, o teu amor é o que me conduz. Posso voar e subir sem me cansar, ir pra frente sem me fatigar. Vou com asas. Confio no Senhor. Sei que os que confiam, Senhor, revigoram suas forças. Suas forças se renovam. Posso até recebo dele asas. E como águia me preparo pra voar. Eu posso ir muito além de onde estou. Vou nas asas do Senhor. O teu amor é o que conduz. Eu posso voar. fazer a asa e você vai fazer com seu irmão aí agora. Somos anjos de uma asa só. Se quisermos voar, temos que estar abraçado a um irmão. Eu posso ir muito além de onde estou.
vou nas asas do Senhor. Solta a voz, canção nova. Posso voar, subir e pra frente sem me fatigar. Vou com asas como águia. Posso voar, posso voar e pra frente sem. Vou com asas como águia. Agora, essa pérola da nossa música católica, tudo posso naquele que me fortalece. Posso naquele que me fortalece. Nada e ninguém no mundo vai me fazer desistir. Vou perseguir tudo aquilo que Deus já escolheu pra mim. Do que ficou.
E sabe o que, eu me lembro? Que eu vi o choro que fez nascer tudo poço. Eu me lembro. Eu morava lá em Belo Horizonte. E você enfrentava um dos momentos mais difíceis da sua vida. Que nunca foi uma vida fácil. E sempre que eu me lembro de você, Celina, eu me recordo de uma menina que Deus ama muito, mas muito, muito, muito. Cheia de fragilidades, porque tem um coração muito sensível. Ninguém recebe tantos dons impunemente. Uma menina especial para Deus, que tritura todas as dores, todos os sofrimentos e transforma em música. Nós não podemos imaginar quantas pessoas já foram colocadas no colo de Deus a partir de tudo posso. Não podemos imaginar. Eu tenho 10 anos que eu canto essa música pelo Brasil afora. E toda vez que os acordes iniciais começam, já existe uma reação imediata do povo. Porque nós temos necessidade, nós temos sede. Nós temos sede de pessoas que nos recordem da força que nos habita. Nós estamos tão rodeados de pessoas que nos enfraquecem, que arrancam a nossa energia. Pessoas malignas, que parece que colocam catéter na gente e, em vez de colocar, tira. Nós estamos tão rodeadas de pessoas que nos enfraquecem espiritualmente. Então nós temos sede, nós temos necessidade de lembrar da força de Deus em nós. E você, minha filha, ao quarar, como nós dizemos lá em Minas, essas dores, compondo essa canção, você fez um grande serviço ao reino dos céus. Muito obrigado por todas as dores que você venceu para ser capaz de cantar isso. Não, você não vai embora, não terminamos a música. Olha para esse povo. Quem aqui já chorou com tudo posso? Mas quem aqui também se levantou com tudo posso? Você tudo pode naquele que lhe fortalece. Tudo posso naquele que me fortalece. Mesmo quando a visão se turvar e o coração só chora, mas na alma a certeza da vitória, eu vou sofrendo, mas seguindo. Eu acredito que você, para ser capaz de falar algumas dores, de algumas dores, às vezes você leva um tempo, não é? E às vezes a gente erra muito quando a gente insiste em dizer, quando a gente ainda não sabe, quando a dor ainda não fez o serviço dentro de nós.
Essa canção é uma das mais sofridas da minha vida. Ela nasceu justamente de um coração de um irmão que estava morrendo e que sabia que não tinha muito tempo mais. Foi a última canção. Ele ficou de gravar comigo no CD Filho do Céu, mas não deu tempo. Ele morreu no dia 15 de dezembro. E depois, logo em seguida, no dia 6, foi embora também o Padre Léo. O CD Filho do Céu, que hoje você tem a oportunidade de levar para casa, numa edição comemorativa, ele é fruto de duas grandes perdas. O Robin e o Padre Léo. Eu não sei quantos morrem naquele que morre. É tão difícil a gente quantificar quantos foram embora naquele que foi. Porque às vezes uma pessoa, por ser importante demais para nós, ela é muito mais que uma só. E por isso que às vezes o vazio é tão grande. Foi embora uma pessoa, mas o mundo ficou tão vazio, porque ela era quase que uma multidão na nossa vida. Você que também enfrenta as suas perdas, as suas lutas, acredite, um dia você será capaz de cantá-las. Um dia elas vão se transformar em esperança. Basta você aconchegar, trazer no colo o que você ainda não sabe sentir. Não tenha medo de vivenciar o luto. Guarde o melhor daquele que se foi. Ajeite dentro de você as saudades, as lembranças. Não fique remoendo. Remoer não nos ajuda a curar. Apenas organize para que tudo aquilo que você viveu com aquela pessoa se transforme numa saudade bonita. Numa certeza de que um dia estaremos todos juntos de novo. Eu sei que é difícil esperar, mas Deus tem um tempo para agir e para curar. Só é preciso confiar. Se a cruz lhe pesa, não é para se entregar, mas para se aprender a amar como alguém que não desiste. A dor faz parte do cultivo dessa fé, pois só sabe o que se quer quem luta para conseguir ser feliz. Não desista do amor, não desista de amar, não se entregue à dor, porque ela um dia vai passar. Se a cruz lhe pesou e quer se entregar, tal como Cirineu, Cristo vai lhe ajudar. Não se sinta sozinho. Às vezes no auge do sofrimento, a gente vive a tentação de que estamos sós. Não, Deus é contigo. Perceba que a mão dele está com você. E que essa saudade, essa ausência que hoje é tão doída, tão difícil, ele está cuidando para curar. Eu sei que é difícil esperar, mas Deus tem um tempo
para agir e para curar. Só é preciso confiar. Se a cruz lhe pesa, não é para se entregar, mas para se aprender a amar como alguém que não desiste. A dor faz parte do cultivo dessa fé, pois só sabe o que se quer quem luta para conseguir ser feliz. Não desista do amor, não desista de amar. Vai passar. Se a cruz lhe pesou e quer se entregar ao corpo se lhe deu, Cristo vai lhe ajudar. Não desista do amor, não desista de amar. Não se entregue à dor, porque ela um dia vai passar. Salve de palmas para todos aqueles que nós amamos e que já se foram. Para aqueles que ainda nos habitam pelo poder da saudade. Divina saudade. São os nossos discípulos de Emaús, né? Aqueles que ficam registrados no nosso coração, que nos são apresentados a partir da ressurreição. Quem podia imaginar que aquela cruz era só o começo de uma história de amor? Comentavam com grande dor tudo que se passou e jamais esperavam encontrar o Senhor. Aconteceu sem mesmo esperar, ele apareceu em meio aos discípulos a caminhar. Falava de amor e o som de sua voz abrasavam os seus corações e diziam: Senhor, fica conosco. É tarde, o dia declina, quase sem esperança, partimos sem direção. Mas ao redor da mesa se abriram os nossos olhos, te reconhecemos ao partir do pão. Já não chore, Jerusalém, a alegria voltou. Meu Senhor está vivo, ele ressuscitou. Aconteceu sem mesmo esperar, ele apareceu em meio aos discípulos a caminhar. Palavra de amor
e o som de sua voz abrasava os seus corações e diziam: Senhor, fica conosco. É tarde, o dia declina, quase sem esperança, partimos sem direção. Mas ao redor da mesa se abriram os nossos olhos, te reconhecemos ao partir do pão. Quero ouvir canção nova, bem bonito. Já não chore, Jerusalém, alegria voltou. Meu Senhor está vivo, Ele ressuscitou. Já não chore, Jerusalém, alegria voltou. Meu Senhor está vivo, Ele ressuscitou. Bem bonito. Já não chore, Jerusalém, alegria voltou. Teu Senhor está vivo, Ele ressuscitou. Bem forte comigo. Já não chore, Jerusalém, alegria voltou. Alegria voltou. Meu Senhor está vivo, Ele ressuscitou. Já não chore, Jerusalém. Senhor está vivo, Ele precisarias de mim pra te adorar. Não precisarias de mim pra te servir. Não precisarias da minha voz, de tudo que eu sei, da minha inteligência, nem do meu querer, de todo o meu trabalho, nem do meu suor. A ti, Senhor, bastaria o meu amor. O teu amor me constrange, o teu exemplo me arrasta. Preciso viver de ti, meu mestre, e não mais de mim mesmo. Eu quero ir onde estás, onde houver sedentos de paz. Quero te amar, te abraçar. Thank you.
passar, que tu sejas o centro e eu seja sempre um sinal de misericórdia. Tirar o pezinho do chão comigo, Canção Nova. Comigo. De graça aqui está chovendo sobre todos nós, e quem mais se entregar mais se molhará. Há uma semente para germinar e muitos frutos a se produzir na terra do coração. Como é que é? Comigo! Chuva de graça, pedimos a ti. Derrama em nós chuva de graça neste lugar. Chuva de graça, pedimos a ti. Derrama em nós chuva de graça neste lugar. Fazendo barulho comigo, força na Brasil. Uma chuva de aqui está chovendo sobre todos nós, e quem mais se entregar mais se molhará. Há uma semente para germinar e
a se produzir na terra do coração. A graça. E agora comigo? Chuva de graça nos atinge. Derrama em nós este lugar. Derrama. Chuva de graça. Derrama em nós sua graça neste lugar. E agora comigo assim. Chuva de graça derrama, Senhor. Chuva de graça derrama. Lá na sua casa, na sua vida. Chuva. Derrama, Senhor, sobre os nossos corações, sobre as nossas vidas. Derrama sobre os nossos doentes, sobre os nossos entristecidos. Chuva de graça, derrama, Senhor. Chuva de graça, derrama. Sobre as nossas famílias. Chuva de graça. Sobre a canção nova. Sobre o Hosana Brasil. Chuva de graça, pedimos a ti. Chuva de graça, derrama em nós neste lugar. Chuva de graça. Thank you.
Senhor Jesus, deixar tua voz, eu sinto ali nossa vida a luz. É tão bom estar fazendo o quê?
isso agora. Essa multidão gritando isso comigo. Prepare o peito, prepare a voz. Fala, Senhor, fala, Senhor, estou pronto pra te ouvir. Fala, fala, Senhor, fala, Senhor, estou pronto pra te ouvir. Intensamente, isso me faz contente, me faz vibrar com o mundo, me faz ser quem sou. É assim que eu vivo, é assim que eu vou. Sei que a correria é grande, a luta, a vida é curta. Eu tenho que viver, eu tenho que viver, e a cada dia renascer. Mas em meio a tanta correria, passa a noite, passa o dia, passa mais um mês. Eu nem falei com Deus, eu nem falei com Deus. Por isso paro o que estiver fazendo e vou falar com Deus. Vou ouvir meu Deus, vou saber o que Ele quer de mim. Por isso paro o que estiver fazendo e vou falar com Deus. Vou ouvir meu Deus, vou saber o que Ele quer de mim. Fala, fala, Senhor, fala, Senhor, estou pronto pra te ouvir. Sua voz canta comigo. Fala, fala, Senhor, fala, Senhor, estou pronto pra te ouvir. Fala, fala, Senhor, fala, Senhor, estou pronto pra te ouvir. Eu quero ouvir a sua voz agora comigo. Fala, fala, Senhor, fala, Senhor, fala, Senhor, estou pronto pra...
te ouvir. Tá bonito mais uma vez. Fala, fala, Senhor. Estou pronto pra te ouvir. Fala, fala, Senhor. Fala, Senhor. Estou pronto pra te ouvir. Pensei que as coisas do mundo não iriam me derrubar. O orgulho tomou conta do meu ser. E o pecado devastou meu viver. Fui embora, disse ao Pai, dá-me o que é meu. Da minha parte que me cabe na herança. Fui pro mundo, gastei tudo, me restou só o pecado. Hoje sei que nada é meu, tudo é do Pai. Tudo é do Pai, toda honra e toda glória é dele a vitória alcançada em minha vida. Tudo é do Pai. Se sou fraco e pecador, vem mais forte é o meu Senhor, que me cura por amor. Tudo é do Pai, toda honra e toda glória é dele a vitória alcançada em minha vida. Tudo é do Pai. Se sou fraco e pecador, vem mais forte é o meu Senhor, que me cura por amor. Eu pensei que podia viver por mim mesmo. Como é? Não iria me derrubar. O orgulho tomou conta do meu ser. E o pecado devastou meu viver. Fui embora, disse ao Pai, dá-me o que é meu. Da minha parte que me cabe na herança. Fui pro mundo, gastei tudo, me restou só o pecado. Hoje sei que nada é meu, tudo é do Pai. Eu quero ouvir canção nova. Tudo é do Pai. É dele a vitória alcançada em minha vida. Tudo é do Pai. Sorte é o meu Senhor e me cura por amor. Toda honra e toda glória alcançada em minha vida. Tudo é do Pai. Se sou fraco e pecador, vem mais sorte é o meu Senhor. Porque se por acaso a fraqueza está em nós, também não podemos nos esquecer que nós estamos sob a proteção do Senhor.
Toda fraqueza será bem enfrentada quando fortalecidos pela certeza do amor de Deus em nós a nos curar sempre que precisamos. Somos filhos da divina misericórdia. Somos filhos do céu. E é o amor que nos cura. Se por acaso o pecado nos machuca, o amor de Deus nos cura. Vamos dizer isso juntos? Se por acaso o pecado nos machuca, o amor de Deus nos cura. E me cura por para cima comigo. Isso, bem bonito. Filho do céu, filho do céu, teu amor me faz vencer, teu amor me faz dizer, sou filho do céu, filho do céu, filho do céu, teu amor me faz dizer, teu amor me faz dizer, sou filho do céu. Como é? Revestido de tua glória, consagrado a ti, Senhor, território santo é seu. Viverei pra proclamar, do céu eu sou. Tá bonito, canção nova! Filho do céu, teu amor me faz vencer, teu amor me faz dizer, do céu, filho do céu, teu amor me faz vencer, teu amor me faz dizer, sou filho do céu, filho do céu, revestido de tua glória, revestido de tua glória, consagrado a ti, Senhor. Território santo eu sei que sou. Viverei pra proclamar, do céu eu sou. Filho do céu, filho do céu, filho do céu, filho do céu, filho do céu. Senhor esteja convosco. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria, desça sobre nós a bênção do Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. E que o Espírito Santo hoje venha reacender em nós
a certeza de quem somos. Não viva esquecido. Não ignore essa belíssima verdade. Você é filho do céu. Não aceite ser tratado de outra forma. Todo aquele que quiser entrar na sua vida, que seja pela porta da frente e que retire as sandálias dos pés, porque o território é santo. Viverei para proclamar. Erga bem esses braços, solte bem essa voz, para que você nunca mais se esqueça dessa riqueza que te habita. Viverei para proclamar. Vou preparar mais uma vez. Viverei para proclamar do céu. Eu sou filho do céu. Canção Nova.